Olha, gente, a minha irmã já aprendeu aqui, ó. Ela aprendeu. Daí, depois de você fazer isso, ó, você tá vendo essa parte aqui? Vocês pegam e prendem e pronto. Olha lá, ela de bota. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tchau. Um beijo.